O teu amor é gostoso demais. Teu cheiro me dá prazer. E quando estou com você, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim. O que eu posso fazer? O que é que eu posso fazer? Se o programa desse domingo de manhã, com o trio Nossa Terra, com o Careca, com o Tairo, com a Pamela, e eu ainda recebo aqui Raniel Aguiar e sua banda para alegrar esse domingo. Bom dia, meu querido. Bom dia, meu amigo Lázaro. Prazer receber vocês aqui. Prazer meu, mais uma vez. Agora completo, né? Agora com a bandinha, mais ou menos. Lá na rádio foi só você e... Só eu, minha guitarra e o sanfoneiro. É a guitarra e o sanfoneiro. E ficou bom. Todo mundo gostou. E agora, pra gente começar o nosso domingo... Rapaz, eu queria interromper. Posso interromper? Vamos deixar ele cantar uma. Cante uma música pra nós, Raniel. Você que manda. Vamos embora. Começando aqui com Raniel Aguiar e banda... Serrânia, Aguiar e banda, viu? É. E alô, aqui quem tá falando é seu futuro amor. Sou o tipo do cara que você sonhou. Eu tô te ligando só pra te falar. Amor, é só fechar os olhos que você vai ver. Você ainda não sabe, mas eu posso ser a metade perfeita pra te completar. Ah, vai comigo, hein? Mas tô com base quem bebeu. Mas o seu amor sou eu. Eu tô sozinho nesse bar. Diga onde você tá. Mas eu tô com base quem bebeu. Foi mais sorte que eu. Demorei pra te ligar. Eu tô louco, muito louco pra te amar. Alô, aqui quem tá falando é seu futuro amor. Sou o tipo do cara que você sonhou. Eu tô te ligando só pra te falar de amor. É só fechar os olhos que você vai ver. Você ainda não sabe, mas eu posso ser a metade perfeita pra te completar. Ah, solta a voz, vai. Sou com voz de quem bebeu. Mas o seu amor sou eu. Tô sozinho nesse bar. Diga onde você tá. Mas eu tô com voz de quem bebeu. Mas foi mais forte que eu. Demorei pra te ligar. Eu tô louco, muito louco pra te amar. Eu tô louco pra te amar. E aí, meu amigo, bom dia. Eu posso... Bom dia, Lázaro. Apresenta aí esse povo que tá contigo. Vou te apresentar na hora. Agora. Você quer da esquerda pra direita ou da direita? Do jeito que você vê, dá pra cá, nós traça. Diz aí. Isso aqui na esquerda aqui sanfoneiro. Tem sanfoneiro Lindokane. Tem aqui meu parceiro, o batera, que na verdade é meu baterista. Porque aqui tá na zabumba, Alex Martins. Sim. Tem eu, vos fala, que é Raniel Aguiar. E tem meu amigo velho George Sobral. Aí, essa é a formação da banda, né? É, esse é o quarteto. Hoje é domingo, é um dia especial. Você permite que eu tenha um intervalo na nossa conversa? Porque eu tenho duas coisas para registrar. Eu queria mandar um abraço para os meus amigos de Timon.
Queria mandar um abraço para os amigos de Timon, para o meu querido Neto, para minha querida Nilda Sampaio, novos parceiros da HN Imobiliária que vão estar com a gente a partir da semana que vem. Para vender, alugar seu imóvel com rapidez e segurança, só mesmo a HN Imobiliária. Ela cuida de tudo para você. Você fica tranquilo e com segurança. E eu ia continuar a falar com você, mas eu estou tomando uma surpresa aqui. Você vai ficar surpreso. Chegou um personagem aqui, eu não iria interromper o Raniel, mas chegou uma personagem aqui que é o cara mais parecido com o nosso rei Roberto. E eu queria recebê-lo aqui, o nosso Nelson. Olha só a figura. Esse Brasil tem de tudo. Parece ou não parece, gente? O homem é... tira uma foto da minha aí, tirou? Você tá vendo? Tá trazendo um disco aqui, cantando coisas da MPB, tudo em ritmo de forró, não é isso? Bom dia, meu amigo. Bom dia, Lázaro. De onde tu vem e pra onde tu vai? Bom, eu tô vindo de Fortaleza, né? Eu era do Rio de Janeiro, tava fazendo uma turnê pelo Brasil e passei pelo Nordeste, não consegui mais voltar, viu? Mas é o Roberto de chapéu de couro, cara? É, isso aí aconteceu lá em Sobral. Uhum. Eu tinha um padrinho lá que tinha feito uma programação, cheguei numa terça-feira, tinha que voltar sábado, era um padrinho virtual, entendeu? Uhum. E ele tava numa programação de trio Pé de Serra, que ele tem um trio de Pé de Serra. E eu falei assim, vou brincar com o meu padrinho, vou chegar lá vestido do Roberto. Ele estava acabando de cantar uma música do Luiz Gonzaga. Ele falou assim, olha, nós estamos falando do rei do Baião e quem chega aqui? O rei da Jovem Guarda. Chegou aqui e tem que cantar. E aí eu fui pego de surpresa, cantei com zabumba, triângulo e sanfona. Como vai ser pego de surpresa agora? E aí eu fui cantar com a gente aqui pra nós. Foi amor. Pode ser? Claro. Nelson, canta com a gente, Nelson Carlos, com a ajuda. Quem sabe faz ao vivo, vamos ver se tá certo. Todo mundo. Vamos lá. Ai, não é todo dia que se recebe um cover do rei, não. Ajuda aí, Aniel Gaiar, ajuda aí. Olha aqui, preste atenção. Essa é a nossa canção. Bora, Raniel! Vou cantá-la seja onde for, para nunca esquecer o nosso amor. O nosso amor. Tá bonito! Veja bem. Veja bem, foi você, a razão e o porquê de nascer essa canção assim, pois você é o amor que existe em mim. Você partiu, você partiu e me deixou. E me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E até você voltar. Segura, Roberto! Meu bem, eu. Preste atenção, essa é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for, para nunca esquecer o nosso amor. Nelson Carlos, o nosso amor. Veja bem. Foi você, a razão e o porquê de nascer essa canção assim, pois você é o amor que existe em mim. Você partiu, você partiu e me deixou, e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E
até você voltar. Meu bem, eu vou cantar. O que, Nelson? Essa nossa canção. Lindo demais, né? Sente aqui, meu irmão. A gente não teve muito tempo. Como dizia o Dominguinhos, gostoso demais. Te agradeço demais a tua passagem. Você vai a Fortaleza e volta para fazer um programa, nosso quadro aqui com a gente. Ah, será um prazer estar junto com vocês aqui. Nossa, programa aqui impossível perder, né? Porque... Mas fica aqui com a gente até o final do bloco, tá bom? Contagia. Sai daí não, que você é importante. E aí, garoto, o que tu achou do Roberto? Rapaz, homem, não é só a aparência não, até a voz, viu? Daniel, eu nunca vi, eu tomei um susto. Rapaz. Quando eu tava ali, quando chegou... Não, quando você digo... acaba encontrando ele na rua, o cara pede autógrafo e não, tudo. Meu irmão, eu vou te... Tu vai ver o que eu vou dizer, eu vou levar ele lá pra casa, tirar umas fotos, de cadê a moral de vocês? Eu tô é com o rei aqui em casa, rapaz. Tem no mundo quem não diga, tá? Verdade. Vamos cantar mais uma, meu querido? Bora sim, bora. Daniel Aguiar e banda aqui no Nossa Terra, só foi interrompido pelo rei. Simbora, sim, oba! É da vaquejada pro bar, o bar para o motel e na boia até seu carras. Da cabeça cruel, o whisky Red Bull e o bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. É da vaquejada pro bar, o bar para o motel e na boia até seu carras. Da cabeça cruel, o whisky Red Bull e o bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. Serrania Aguiar. Anota aí, esquece não, viu? Assim, ó. Olha, mandei lavar meu carro do paredão. Peguei os meus cavalos, quarto de milha lasão. Peguei a minha cela, esfora, luva e chicote. Botei os meus cavalos lá em cima do reboco. Já comprei a bebida, já chamei a mulherada. Chegou fim de semana, vou sair pra vaquejada. É da vaquejada pro bar, do bar para o motel e da boia até seu carrasco. Da cabeça cruel, o whisky Red Bull e o bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. É na vaquejada pro bar, do bar para o motel e da boia até seu carrasco. Da cabeça cruel, o whisky Red Bull e o bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. É assim, ó. Olha, mandei lavar meu carro, regulei meu paredão. Peguei os meus cavalos, quarto de milha lação. Já peguei minha cela, esfora, luva e chicote. Botei os meus cavalos lá em cima do reboque. Já comprei a bebida, já chamei a mulherada. Chegou fim de semana, eu vou sair na vaquejada. Ai, é da vaquejada boba. E na boia dessa carrasca, da cabeça cruel. Que Red Bull e bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. É na vaquejada pro bar, do bar para o motel e da boiada seu carrasco. Da cabeça cruel, o whisky Red Bull e bolso cheio de dinheiro. Galera fica doida na balada do vaqueiro. Bora, lindo alguém. Serrania Aguiar, viu? Nossa terra, nossa gente. Garoto, e essas cantigas aí, neste modelo aí, é o que tá arrastando multidões por aí, né? Rapaz, na verdade a gente também faz um pouquinho do shot também. Faz serra. Faz também. Mas isso é o que tá só comandando. Que essa galera gosta muito porque é uma pegada bem dançante também. E aí fala do que a garotada tá gostando, né? É verdade. Tem que falar a língua do povo, já dizia o Milton, né? A gente tá fazendo show, setembro agora eu estarei lá em Guadalupe, também no sul do estado. E você assim... é de... Eu sou, na verdade, nascido no Goiás, mas criado no Piauí e Ceará. Foi só um diazinho no Goiás. Só com a mamãe pari lá. Nasceu lá por um descuido geográfico. Foi. Pode ter certeza. Mas a moçada é toda daqui. Vocês estão todos meninos, daqui. Os meninos são todos daqui. Né? Essa tá a banda completa. Isso. A gente costuma fazer bateria, baixo, sanfona e guitarra. Quatro pessoas só.
E um CDzinho, quando é que vem DVDzinho? Eu sou do tempo do CD ainda. O CDzinho tá chegando no mês que vem, tá bem quentinho. Meu Alex, o meu produtor aqui também, o Alex, tá fazendo CD, viu? Pois traga aqui, eu mande ele pra nós aqui, entregue pra Amanda, que a gente com tem certeza, o maior prazer de divulgar. Deixa eu ler uma frase aqui pra você, do Matutando. Olha o Matutando que eu faço todo dia, essa coluna digital, no meus face. Meu filho, como é o meu face aí, o meu negócio aí, o fanpage, como é o nome? Fanpage Lázaro do Piauí, hã? Face Lázaro Silva. Isso. Aí lá você vê um Matutando todo dia como esse. Coloca aí, Amanda, olha só a frase. Não espalhe espinho pelo caminho, seu retorno poderá ser descalço. Fica ligado nessa frase. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar essa aqui, ó, pra mostrar também que a gente também canta. Sim, versatilidade. Vamos embora. O que você gosta? Canta pra nós, Raniel. E banda. Bora sim, bora sim. Oi. E eu vou te levar onde canta o sabiá, onde a lua nos espia. Olha de menina, com cheiro de mato, vento vindo das colinas. Nossa cama é a grama pra fazer amor, menina. Sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha casa, a vida é viver. Pra eu e você. Lá tem o riacho que é pra gente se banhar. Pega peixe, nada junto, até vadiar. Quando for de noite, nós acende o nosso amor. Faz fogueira, não tem frio. E pois eu sou teu cobertor. Eu sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha casa, a vida é viver, tudo pra eu e eu ser. Castelo, tudo é feito com amor. Essa guerra é uma guerra no Lázaro do Piauí, viu? É lá no meu castelo, tudo é feito com amor. Só faltava uma deusa, mas você chegou. Sou o caboclo do sertão. Bem, viu? Só tenho amor do coração pra oferecer. A natureza é minha casa, a vida é viver, tudo pra eu e eu ser. A natureza é minha casa, a vida é viver. Bora sim, bora meu povo. É um caboclo do sertão. Eu sou o Matuto Urbano. Valeu, Raniel. Obrigado, Lázaro. Que obrigado, bom, vocês. Rapaz, você aqui com a gente. Amanda, vai se despedir, do negócio tá tão bom. Vai despedir do Raniel, né? Esse cara podia ficar cantando aqui, mas ainda tem mais gente pra vir. Foi uma honra. Obrigado. Pode mandar um recado aí pra quem você eu quiser. Eu queria mandar seus dizer, parceiros aí. Dizer pra galera que minha fanpage também no Facebook. Eu tenho uma também, viu? Só você não. Meu, rapaz, eu vi um negocinho agora no Facebook. Viu? É Raniel Aguiar. Lá no Facebook, você encontra meu telefone também, 9806-2902. Fala com o meu empresário, que sou eu mesmo, viu? Vai falar comigo. Não tem essa, não. Eu queria mandar um abraço também pra a galera dos parceiros meus daqui das casas. Pode dizer o nome, pode dizer o nome. Meu parceiro Dudu, meu parceiro Bruno, na ganadaria, o pessoal, o
o Matheus também, muito obrigado a galera toda que tá me dando a oportunidade, e o Marcelino lá do quiosque. Então, grande abraço a todo mundo. Então, muito obrigado, Lázaro, também por esse convite de eu estar participando. Vamos cantar mais uma. Vamos cantar mais uma. Eu só queria mandar um abraço pra minha querida amiga Leninha Aragão. Pense numa mulher competente. Rapaz, ela canta muito. Oh, canta muito. Vende muito. Impressiona a gente. Ela vai vende até geladeira pra esquimó, viu, Tati? A mulher é danada. Vamos cantar mais uma e a gente volta. Vai pro intervalo, não é isso? Volta já já. Vamos tomar uma cajuína, um cafezinho e volta daqui a pouquinho. Bora. Aqui na nossa terra, na Poderosa, que faz TV do jeito que você gosta. Canta, garoto! Serrania Águia! Chama, nega! Puxa, meu primo! Ouvi falar que você tá com namorado novo, mas é só passatempo pra não ficar sozinha, porque seu coração bate por outro cara que sou eu. Eu também soube que você até andou chorando e se maldizendo o que estou fazendo. Andou se reclamando porque vacilou e me perdeu. Mas seu orgulho falou mais alto que a razão e você nega até a morte que não. Que não quer mais voltar. Saiba que eu sei que ainda pensa em mim e é louca por mim, mas eu quero assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar aqui do meu lado. Sei que ainda pensa em mim, que é louca por mim, mas não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar aqui do meu lado. Olha, fiquei sabendo, Serrania, olha, nossa terra, nossa gente. Fiquei sabendo que cê tá com namorado novo, mas é só passatempo pra não ficar sozinha, porque seu coração bate por outro cara que sou eu. Eu também soube que você até andou chorando e se maldizendo o que estou fazendo. Andou se reclamando porque vacilou e me perdeu. Mas seu orgulho falou mais alto que a razão e você nega até a morte que não. Hoje nós estamos só de shot, né? E não ama que não quer mais voltar. Saiba que eu sei que ainda pensa em mim e é louca por mim, mas não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar aqui do meu lado. Saiba que eu sei que ainda pensa em mim e é louca por mim, mas não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar aqui do meu lado. Olha, fiquei sabendo. Bora sim, bora, Serrania Águia! Ao vivo nesse domingão lindo!